Passou, passou. Vamos então prosseguir com a cana verde. A moda que se segue é uma moda originária de Soajo e, por ser tão nossa, não podíamos deixar de exibi-la aqui hoje. Esta moda é dedicada a todos os soageiros. Apresentamos então o S de Soajo. Thank you.
repertório não é só dança, mas também música, instrumentos e voz, cultura e tradições, vamos testemunhar agora a passagem do nosso saber aos mais pequenos, na voz da Catarina e da Virgínia. As nossas crianças não adquiriram só o gosto pelo canto. Ao longo do ano, todas as sextas-feiras, aparecem no ensaio ansiosas para dançar. Ficamos agora com uma demonstração da sua evolução, com o Vira de Soares. Oh, Sarinha!